A reflexão é uma arma muito potente para reconstruir as nossas subjetividades, tentar interpretar os fenômenos históricos e sociais que estão diante dos nossos olhos. O Foucault diz que a função da filosofia... O desejo é... humano, argumento Lacan... Para Freud, o indivíduo no sentido forte do termo não existe. Então, o que você não pode fazer, segundo Sartre... A Butler é uma teórica política. A Hannah Arendt busca para falar da pluralidade dos seres. Bauman decidiu ingressar no mundo líquido. O que grandes pensadores deste de outros tempos podem nos ajudar a interpretar os impasses que vivemos no século XXI? O homem está condenado a ser livre. Foi com essa sentença de liberdade que Jean-Paul Sartre entrou para a história do pensamento. Em um tempo que vivia a Segunda Guerra, para a qual foi convocado e acabou prisioneiro, Sartre se tornou um filósofo não acadêmico. Ele acreditava que os intelectuais precisavam ter um papel mais ativo na sociedade. A sua obra carrega a densidade do mundo que conheceu, mas o pensamento sartriniano transcende sua época e nos ajuda a pensar o nosso jeito de existir no mundo de hoje. E quando a gente pensa na filosofia, é bom levar em conta que os filósofos mais valorizados ou menos valorizados, por vezes revezam suas posições. Quer dizer, quem era considerado um grande pensador no um tempo atrás, talvez hoje já não o seja, e vice-versa. Nós conseguimos manter com uma estatura elevada uh, por muito tempo alguns grandes nomes, então, Sócrates, Platão, Aristóteles, na Antiguidade, teríamos depois Descartes, Kant. Uh, Hegel, Nietzsche, um certo primado alemão. Quando a gente chega ao século XX é um pouco complicado dizer quais são os filósofos hoje mais valorizados do século que passou. Podemos dizer talvez que uh, teve muita importância a fenomenologia e o existencialismo. Na fenomenologia, isso quer dizer basicamente Edmund Husserl, um autor que não é tão conhecido fora da filosofia, mas que teve muita influência em outras áreas, como a antropologia, a psicanálise. A partir da fenomenologia, construiu seu existencialismo, onde se situa Sartre. O existencialismo foi muito importante, tanto o cristão, que teve vários autores destacados, entre eles Gabriel Marcel, que tem um belíssimo livro intitulado Ser e Ter. A gente vê um contraste bom, que é muito bom para a gente discutir, sobretudo numa época de consumismo como a atual. E temos no existencialismo ateu, a grande figura do Sartre. E, no entanto, de um tempo para cá, esses autores foram perdendo um pouco do destaque. É interessante quando a gente vai falar de Sartre tentar ver o que que representa essa mudança da posição dele. Foi um, talvez o um grande filósofo nos anos 60, 50, 60, e que depois dos anos 70 começou um pouco a ser obscurecido, entre outras razões pelo impacto do Foucault contra ele na questão do papel do intelectual, podemos dizer. A história da filosofia se divide entre autores que enciona, lecionaram em universidades ou lugares mais formais, e autores que lecionaram uh, fora de universidade. O século XVIII é, um, é um século de debate entre professores universitários de filosofia e filósofos do mundo público. Então, uh, nós temos uh, esses momentos em que a filosofia entra na universidade e são os momentos que ela constrói um discurso mais hermético. Nesses últimos duzentos e tantos anos, Sartre é um dos poucos a não estar na universidade, basicamente. E isso é interessante porque há uma polêmica entre ele e Merlot-Ponticta. Sartre diz o seguinte: Ao contrário de você, Maurice, eu, tive, eu não, não, não dou aula na universidade. Eu tive desde cedo a possibilidade, graças aos direitos autorais de meus livros, minhas peças, adaptações, etc., a condição de viver sem trabalhar na universidade. E na minha. Com, na minha percepção, isso representa uma mudança significativa do tipo de texto, do tipo de produção. Quando você não trabalha na universidade, você tem mais ah, liberdade, você está falando com um público mais amplo, você muda o seu texto. Mas, por exemplo, no, no, na grande obra filosófica dele, escrita ainda na sua juventude, O Ser e o Nada, talvez seja a obra mais. De, de, que a gente possa conceituar uh, mais desligada de intervenções na discussão pública, nessa grande obra, ele faz a análise do garçom de café. O garçom é alguém que está servindo as pessoas, se, seguindo uma série de gestos que são perfeitamente coordenados conjugados é um mecanismo. Ele constrói praticamente uma, um papel mecânico no qual ele se apaga dentro do papel do personagem de garçom que ele representa. É uma belíssima análise é essa que ele faz. Consideremos esse garçom de café. Seus gestos são vivos e apoiados, quase demasiado precisos, quase demasiado rápidos. Dirige-se aos consumidores. Todo o seu comportamento nos parece um jogo. Ele representa, diverte-se, mas representa o quê? Representa ser garçom de café. O garçom não pode ser garçom, de imediato e por dentro, a maneira que este tinteiro é tinteiro, esse copo é copo. Tento realizar o ser em si do garçom, como se nem fosse de minha livre escolha levantar toda manhã às 5 ou continuar deitado com o risco de ser despedido do emprego. Como se pelo fato de manter existindo esse papel, eu não transcendesse de ponta a ponta o ser em si que pretendo ser, ou não me constituísse como um mais além da minha condição. E o que que o garçom faz filosoficamente? Qual é, entre aspas, o crime desse personagem? É que ele sacrifica quem ele é ou as ações que ele faria a um personagem. Ele apaga-se. Então, você tem uma discussão que vai introduzir o ensio para si, todos os conceitos filosóficos mais duros, mas em cima de um personagem do cotidiano. Ou, como diz Sartre, no ser humano, a existência precede a essência. Ou seja, nós não podemos dizer o que uma pessoa é, nós não podemos falar qual é a essência do homem ou qual a essência de cada um de nós que aqui estamos. Não podemos dizer o que eu sou antes de cada um de nós ter completado a sua trajetória na vida. Não sei se Sartre foi um pouco inspirado pela tragédia de Sófocles sobre Édipo, mas há uma passagem no final da tragédia que é muito significativa para entendermos a obra e para entendermos até a vida humana. Quando o coro, o corifeu, o chefe do coro, diz não se pode dizer que um homem foi feliz ou infeliz antes dele ter terminado sua vida. Faz pensar um pouco no que significa dizer algo de alguém. Isso só poderia dizer quando a, a vida dessa pessoa acabou. Quando então, tudo que ela poderia promover de, de diferente, de novo, de mutável, as ações que expressam sua liberdade, acabaram. E a liberdade é muito importante porque ela é exatamente o contrário da má-fé. Qual o problema do garçom, qual o problema da, da moça que se enfeita super, ou qual o problema dessas pessoas? É que elas estão sacrificando a liberdade delas a um papel. Quando você sacrifica um papel, acabou a liberdade, e a liberdade é algo que é extremamente importante. Acabou a liberdade em termos, porque você está fazendo isso por sua liberdade. Então, o que você não pode fazer, segundo o Sartre, é você se refugiar através de alguma desculpa externa. Por exemplo, a desculpa nazista. Ordens são ordens. Obedecemos ordens. Então, não era culpa nossa, era do Führer, era de Hitler. Não dá, porque você teve a sua liberdade e você escolheu obedecer a isso. Estamos condenados à liberdade. Se nós renunciamos à liberdade, nós estamos renunciando por... livremente. Livremente renunciamos à liberdade. Com isso, nós perdemos muito. Evidentemente, o que perdemos, aquilo que nos construiria como pessoas diferentes, autônomas, etc. Então, esse é um ponto importante, porque ele vai engatar na questão do engajamento. Engajar-se é um termo que ficou muito conhecido uh, graças ao Sartre em especial, e é o francês engager, que pode engager", a pronominal, engager se pronominal engajar-se, pode significar você se filiar a um se associar a um clube, se associar a uma linha política, converter-se a uma religião, enfim, assumir uma, um, algum tipo de pertencimento ou assumir algum tipo de uh, ação que, na qual você vai jogar os seus valores, você vai jogar o seu empenho. Muitas pessoas pensam que Sartre defendia o engajamento intelectual. Sim e não. Porque, na verdade, o que Sartre dizia é que nós estamos sempre engajados. Se nós dissermos, eu vou fazer uma arte pura, sem engajamento, sem política, sem nada, você está fazendo já uma opção que afeta a política, sua visão do mundo, sua posição em relação às grandes questões do mundo. Se você decide, por exemplo, durante a Segunda Guerra, a ocupação nazista da França, você decide fazer arte pela arte, você está tomando uma posição de submissão à dominação nazista. Então não há, não, não há a escolha entre enga, a arte engajada e a arte não engajada. Por ser um ser humano quem está fazendo isso, sempre ele está se engajando. E, a, e da mesma forma que o garçom substituir a sua liberdade pela por uma gestualidade previamente programada, representa um golpe dado. Na liberdade, também a, a suposta ideia de não engajar-se na, na obra que a pessoa faz representa também um engajamento, só que do outro lado, um engajamento contrário a isso. Uma pergunta que chegou aqui do público da Talita Carvalho e a pergunta é a seguinte: se não se engajar não é uma opção? Como você analisa, apoiado em Sartre, esse engajamento atual baseado na superficialidade das redes sociais e nas notícias falsas? Sartre está pensando em engajamento de valores, engajamento que diz respeito a grandes questões sociais ou grandes questões da vida em relação às quais não há como ficar neutro porque não lutar contra a opressão é, é, é ser conivente com a opressão, para simplificar. Talvez o Sartre respondesse a você, talvez mais sucintamente até, o seguinte, se você está na superficialidade, você fez uma escolha de estar na superficialidade e, portanto, de manter o status quo exigiria que fosse para além da superficialidade e talvez ele dissesse essa qualquer vida de aparências é como a do garçom de café, é, ou seja, é uma maneira de você não, não não fazer contato um psicanalista talvez dissesse não entrar em análise um existencialista talvez dissesse alguma coisa de não assumir sua própria existência na sua fragilidade e tudo mais a pergunta agora é da internet do Diego Rodrigues ele pergunta se, a partir do pressuposto de engajamento político, como poderemos tratar de liberdade? Por exemplo, se eu sou direita ou esquerda, a percepção de liberdade não será diferente? Ah, mas a palavra liberdade tem significados muito, muito diferentes ao longo da história. Basicamente, a gente pode dizer o seguinte: existe uma ficção na qual muita gente crê, que é o chamado livre-arbítrio. Livre-arbítrio suporia que uma pessoa tem duas coisas entre as quais escolher sem haver e escolhe soberanamente entre uma ou outra o exemplo mais caricato disso é quando se fala em opção sexual quando não é uma coisa geralmente que as pessoas escolhem é uma coisa que acontece dentro delas está no desejo da pessoa agora a liberdade que a pessoa tem numa situação dessa é de assumir o que está enfim de certa forma na sua na sua libido, quase biológica, assumir isso ou lutar contra isso. Aí você tem uma liberdade, aí você tem a dimensão propriamente humana. Mas a palavra liberdade tem significados muito diferentes ao longo da filosofia. Você poderia dizer, para alguém mais de direita, talvez a liberdade seja muito associada à liberdade de empreender, liberdade que tem o seu modelo na livre iniciativa do empresário, com pouco controle social para alguém mais esquerda, talvez a liberdade fosse uma liberdade de realização pessoal, que não passa tanto pela questão empresarial, mas pela questão da realização das potencialidades, inclusive as não que não se traduzem em ganhos ou perdas econômicos. Então talvez a gente pudesse dizer isso. E a Isaiah Berlin fez uma distinção entre duas liberdades, a liberty to Liberdade para fazer determinadas coisas, que seria mais de esquerda. E liberty from, liberdade de não estar sujeito a determinadas coisas, seria liberdade mais de direita. É uma distinção que faz sentido. Então, a liberdade mais liberal ou de direita seria essa na qual nós nos, no, não temos tutela. Então, o Estado não define o que nós vamos fazer, uh, afeta muito pouco a liberdade mais esquerda seria uma liberdade na qual, por exemplo, a sociedade pode concluir que é importante todo mundo ter uma determinada educação, conhecer determinadas coisas, sem as quais a pessoa será impotente para realizar sua vida e talvez também fazer exercícios físicos para ter uma boa saúde. Na verdade, o próprio antagonismo delas é um antagonismo complicado. Estão falando de coisas diferentes. Então, por exemplo... No, na, na Europa, mesmo nos países governados pela direita, o Estado social democrata se consolidou numa certa medida. Vou dar um exemplo: na Holanda, dois meses antes das férias, cada família recebe um cheque que só pode ser gasto em férias. Não pode ser gasto em outra coisa. O que, que é um dinheiro que vem dos impostos, claro, e vem da conclusão que chegou a sociedade holandesa de que é bom para a saúde física e mental de todo mundo uh, você ter tirar férias. Uh, uma resposta liberal possível, mas que vai ser fracassado eu vou dizer por que seria é um absurdo o Estado não permitir que essa pessoa use o dinheiro para investir numa, num negócio que ia é fazer etc e a resposta ao, ao liberal ao liberty from seria a sua liberdade é individual para você sim para você decidir mas ela afeta todo mundo ela afeta a sua família se você não tirar férias, suas relações de família vão ser perturbadas. Você está afetando seu cônjuge, seus filhos, as pessoas que dependem de você. Está afetando sua saúde, o que significa que você vai, vai onerar a sociedade com os gastos de tratar a sua saúde. A discussão é complexa. E no caso da ética, eu acho que a ética é justamente essa discussão que você não pretende ter uma conclusão, uma resposta, em que a última coisa que pode haver é um, é um assessor, um consultor de ética que diz como devem resolver as coisas. A última coisa mais errada. Tem uma certa birra de código de ética, para dizer a verdade, porque os códigos de ética eles substituem a ética, que é um espaço de discussão, pelo código, que é um outro nome para a lei. No próximo bloco. A tragédia é a situação em que você tem dois lados opostos, ambos tendo razão, e você não consegue fazer uma síntese entre os dois lados. O mundo pós-Segunda Guerra conhecia a força do imperialismo americano e também das ditaduras comunistas. Destinos de pessoas e nações eram traçados sob essa tragédia das ideologias inconciliáveis da Guerra Fria. Essa parte da história que estava sendo escrita naquele momento está impressa na vida e na filosofia de Jean-Paul Sartre. Agora é muito difícil falar de política para Sartre sem pensar no Partido Comunista Francês. O Partido Comunista Francês foi de certa forma um grande referencial para ele, geralmente como antagonista, às vezes como companheiro. Muitas pessoas estão acostumadas a um ritual que ocorre há algumas décadas nos Estados Unidos. Todo ano o governo norte-americano divulga um relatório sobre os direitos humanos no mundo. E esse relatório é considerado razoavelmente objetivo, denuncia lugares em que ocorre pressão. E 50 anos atrás era exatamente o contrário: os Estados Unidos eram um dos países que mais violavam direitos humanos no mundo. E não estou falando nem das guerras coloniais que eles fizeram, como no Vietnã, estou falando no território deles por conta do preconceito racial, sobretudo contra os negros. Estados Unidos demoraram um século entre a abolição e as revoltas dos anos 1960 para que os negros conseguissem liberdades civis maiores. O Brasil, mais de um século, ainda não conseguiu isso. O Brasil, o quê? 130 anos? Além do mais, tanto Estados Unidos como França, Inglaterra, Portugal, Portugal nem entrava na lista dos países democráticos, mas França, Inglaterra, Reino Unido. Estados Unidos eram considerados tais e conduziam guerras coloniais terríveis. A década de 1950 é uma década de guerras dos ingleses e dos franceses contra os povos na África e na Ásia que queriam as suas liberdades. E foram guerras extremamente cruéis, matando mais de milhões de pessoas. Nós temos que levar isso em conta para entender a posição de Sartre em relação aos partidos comunistas, porque partidos comunistas hoje, o comunismo, estão muito enfraquecidos. Não há como negar o comunismo no poder foi ditatorial e que a queda das ditaduras comunistas representou um avanço da liberdade no mundo como não há como negar que ao contrário dos nazistas e fascistas que eram um lixo tanto no poder quanto na oposição os comunistas na oposição sempre ajudaram muito as causas democráticas e no caso a independência dos países colonizados foi uma causa importante em que os comunistas se colocaram bem como a melhoria das condições de vida dos trabalhadores é nesse ponto que Sartre tem a sua simpatia pelo Comunismo, e aí há dois textos dele que são referenciais importantes. Um é um texto de 1952 que se chama Os Comunistas e a Paz. Esse é um artigo, depois de uma longa repressão conduzida pelo Estado francês contra os comunistas e movimentos tra de trabalhadores, é um artigo em que ele defende os comunistas e diz o que as potências capitalistas querem é a guerra, e elas estão fazendo a guerra na Coreia. É uma guerra que ainda hoje é muito mal contada. A versão predominante na nossa parte do mundo é que a Coreia do Norte invadiu e atacou. Parece que isso não é exatamente correto, mas não é muito contado. E, ah, mas, de qualquer forma, o Sartre defende a causa da, da paz, que era uma causa que os comunistas defendiam muito, o que significava a recusa das guerras coloniais, antes de mais nada. E, ah, e defende as causas de trabalhadores e disse o comunismo tem todos os seus problemas. Não é democrático internamente, mas nós não podemos uh, fazer que Biancourt perca as esperanças. Biancourt é um subúrbio de Paris, uma, um município, onde ficava a fábrica da Renault. Então significaria o equivalente ao ABC. No Brasil, quer dizer, grande indústria, grande número de trabalhadores, pessoas que trabalham e que têm suas esperanças numa vida mais justa que o socialismo lhes oferece lhes propõe. Então, você ficar denunciando o comunismo o tempo todo representaria, no entender de Sartre, tirar a esperança que as pessoas ainda podem ter num mundo mais justo. E é nesse ponto que ele rompe com tanto com Merleau-Ponty quanto com Albert Camus, que os dois se recusam a. A ser tolerantes com o mundo soviético, denunciam os campos de concentração que havia na União Soviética e nos países que dependiam dela, subordinados a ela. Então há um conflito forte entre Sartre e eles, e é um conflito, conflito praticamente trágico. Lembrando que tragédia a gente pode entender no sentido de Hegel, mas tragédia é a situação em que você tem dois lados opostos, ambos tendo razão e você não consegue fazer uma síntese entre os dois lados e a ruptura de Sartre com os dois autores ou um dos maiores escritores da França na época Albert Camus um grande filósofo ainda que hoje um tanto esquecido Merleau Ponty a, a ruptura de Sartre com eles Uh, tem esse elemento trágico, não apenas pela tristeza que isso proporciona no, no grupo em que eles viviam, como também pelo fato de você não conseguir uma síntese, não conseguir chegar a um ponto em que seja possível você ter um discurso completo, porque ou você defenderá uh, os trabalhadores, os povos colonizados, e irá então para o lado soviético, que é o país que é, que é o país, a linha política que apoia esses povos que estão com toda a justiça, lutando pela sua liberdade e independência, e aí você terá que aceitar os campos de concentração calar a respeito deles, ou você denuncia a opressão stalinista. Na Europa Oriental e nos na, demais países tomados por eles, e aí você vai acabar ficando do lado do colonizador que massacra africanos e asiáticos. Então, isso é profundamente trágico e acho que deveria também nos levar a uma discussão sobre o que é trágico hoje, quais são as sínteses que nós não conseguimos fazer e, por isso, quais são as vezes em que discutimos uns com, os, uns com outros e até brigamos, rompemos amizade, tendo os dois razão. E desrazão nas suas particularidades. Esse é o livro de 52, logo seguido por em 53, pela morte de Stalin, o degelo, com que é o termo que um escritor russo vai cunhar para essa época em que vai haver o fim do, do que haver de particularmente odioso no stalinismo. E em 56, essa abertura culmina. Com a revolução da Hungria, manifestações na Polônia e depois uma revolução na Hungria que quer ter um país democrático, quer ser um país democrático, quer acabar com a ditadura comunista, que não quer dizer necessariamente acabar com o socialismo, não se sabe o que isso vai dar. Revolução bastante espontânea, segundo Hannah Arendt, é a revolução, a única revolução talvez digna do nome no século XX, um certo exagero da Arendt, mas vamos dizer teria essa ideia de um de ser uma revolução espontânea. E ela é selvagemmente reprimida pelos soviéticos. Quando tem a repressão à Hungria, a Sartre não aguenta e escreve Fantasma de Stalin, que aí vai ser a condenação o título já diz um pouco desse fantasma que, apesar de morto, não consegue ser banido, porque ele mantém-se atuando na política comunista e ele critica. Então, esses dois textos, O Fantasma de Stalin, Comunista e a Paz, eu acho que são dois textos fabulosos, eles se equilibram bastante e eles mostram essa situação em que Sartre vê. Não é o melhor dos aliados, o Partido Comunista, nem no momento que ele esteve mais próximo, ele foi entusiasmado pelo Partido Comunista francês, mas, uh, mesmo quando ele rompe, ele vê, ou quando ele critica, ele vê no Partido Comunista ainda essa possibilidade de revolução que não havia mais. A desilusão total vai ocorrer em 1968, quando. No bojo da chamada Revolução de Maio, com os jovens e, e se manifestando em toda a França, o país parado, uh, os trabalhadores em greve, o Partido Comunista prefere negociar aumentos salariais a fazer a revolução e derrubar o general De Gaulle. O que provavelmente teria resultado uma guerra civil, é bem provável, talvez com intervenção, quase certamente com intervenção norte-americana. Então, talvez os comunistas não tenham errado tanto. Mas, para quem estava nas ruas, para quem apoiou aquela revolução, que essa sim, talvez tenha sido a verdadeira revolução, a mais revolucionária revolução do século XX, espontânea sim, talvez mais, que a da, mais certamente que a da Hungria, mas para quem estava lá, isso foi uma grande traição. E é nesse momento também muito difícil que Sartre adere, a a, a, se torna uma espécie de anjo protetor dos maoístas e coloca toda a sua celebridade, sua fama, sua reputação a, para impedir que eles sejam massacrados. Bom, isso para fazer um panorama da, da evolução política de Sartre. No próximo bloco. Você tem vários temas do Sartre. Um dos temas é: você é o que você fez, você não renega o que você fez. Eu gostaria agora de me debruçar sobre uma peça de teatro que eu considero absolutamente essencial se nós queremos entender política. Se quiser entender política, há, há várias referências, mas as principais eu diria são O Livro de Maquiavel, O Príncipe e As Mãos Sujas, de Sartre. A peça As Mãos Sujas foi escrita por Sartre no pós-guerra, em 1948, em um país fictício da Europa Oriental chamado Ilíria, o regente, aliado dos alemães, percebe que o nazismo está perdendo a guerra e que as tropas soviéticas estão se aproximando. Diante desse cenário, dois personagens do Partido Proletário Comunista, Röderer, líder do partido, e Hugo, um jovem intelectual, entram num embate sobre o que seria o melhor a fazer. Um embate entre o pragmatismo e o idealismo. Röderer considera que é hora de fazer uma aliança com o regente. Para que o regente traia os, os alemães, abandone os alemães e se alie aos soviéticos que estão invadindo seu país. Historicamente, isso de fato quase ocorreu na Hungria, cujo regente tentou trocar de alianças, e nessa ocasião os nazistas ocup, ocuparam, desarmaram as tropas do regente. Mas o que Sartre está interessado não é, é no que ele vai fazer com essa história, não exatamente no que aconteceu. Fato serve apenas de base para a ficção que ele está construindo. Hederer, então diz o seguinte: nós vamos nos aliar com com o regente, esquecer todo o mal que ele fez e vamos facilitar então a vitória sobre o nazismo, com as tropas soviéticas sendo recebidas de braços abertos, digamos assim. E outra parte do partido proletário comunista não quer isso, porque diz que o regente fez tais barbaridades contra o povo, contra os comunistas, contra os trabalhadores, que ele tem que ser julgado, condenado e quem o apoiou também tem que ser liquidado. Então são duas posições que dividem o partido. E aí é um personagem que se chama Hugo, que defende a posição contrária ao Hederer e é incumbido pelo, pelos segmentos do partido contrários a Hederer de matá-lo de matar Hederer. Então, dentro do partido a questão vai se resolver pela morte, como muitas vezes já aconteceu em grupos políticos, que se dividem e que um mata o outro. e ele é enviado como secretário Redder. e ele começa a ficar fascinado por Hederer que é um personagem muito interessante, é um personagem amante da vida. Não tem nada da, da, da contenção, da timidez, do retraimento do Hugo. E o Hugo começa a ficar fascinado por ele, mas discute. Fala, eu acho que está errado o que você quer. O Hederer explica para ele que não. Ele acaba praticamente se convencendo disso. E há a passagem famosa em que o Hederer diz, daí o título As Mãos Sujas, para você fazer a política, você precisa... Sujar as mãos. Você precisa sujá-las fundo. Sujar na merda e sujar no sangue. É isso que é você fazer a política. Passa por aí. Não é só isso, mas é preciso fazer isso. Se você não quer se arriscar, não deveria estar na política. Por que amolar uma faca todo dia se você não pretende cortar algo com ela? Um partido é sempre apenas uma ferramenta, ele possui apenas um objetivo poder. Nosso partido sempre contou mentiras, assim como qualquer outro partido. Todos os meios são bons quando são eficazes. Como você se agarra à sua pureza, meu jovem? Quanto medo você tem de sujar suas mãos? Tudo bem, continue puro. Que bem isso fará. Pureza é uma ideia para um iogue ou um monge. Vocês, intelectuais e anarquistas burgueses, Usam-na como pretexto para não fazer nada. Para ficar parado, de braços cruzados, usando luvas de crianças. Bem, eu tenho as mãos sujas, até os cotovelos. Eu as enfiei em merda e sangue. Que é uma coisa que choca muito a visão quase kantiana, podemos dizer, do Hugo. Há uma frase famosa sobre Kant, que data do começo do século XIX, já foi atribuída a muita gente diferente. Mas é mais ou menos o seguinte: Kant tem as mãos puras, mas o problema é que ele não tem mãos. Ou seja, a pureza é tão grande que você não consegue agir. Se você faz essa ética, você não tem como agir. Um pouco a oposição entre ética de princípios e ética da responsabilidade vai crescer a partir de Max Weber. Uma ética de demasiados princípios não serve para a política. Então você tem que sujar as mãos, como diz o personagem de Sartre e como uh, em outras palavras diria Maquiavel 500 anos atrás o Hugo fica bastante abalado com isso e abalado também com outra frase de com outra conversa que ele tem com Hederer, em que Hederer diz você não gosta dos trabalhadores você está num partido proletário chama proletário você não gosta dos proletários você tem aversão aos costumes deles e aí, o Hugo balbucia: Eu gosto do que eles podem ser, não do que eles são hoje, mas do que eles serão uma vez libertados do capitalismo, etc. E tal. Uma frase bacana, vocês podem repetir, se quiserem. Aí, o Helder fala: Pois é, você não gosta deles. Eu gosto deles como eles são. Eu gosto de beber, se fizesse uma equivalência no Brasil, cachaça com eles. Eu gosto de fazer tais e tais coisas. Então, é muito interessante esse diálogo. O Hederer até diz: você parece que tem medo de vida, de viver, etc. E com isso, o Hugo desiste de matar o Hederer. Desiste. E tira-se para o quarto dele. Eu disse que ele estava lá com a esposa dele, com a mulher. E a mulher está muito insatisfeita. E aí ela vai encontrar o Hederer e aí ela o beija. E é na altura em que o marido entra na sala e vê a mulher beijando o chefe do partido. Aí ele mata o Hétheros. Então é uma coisa extremamente de anticlímax, num certo sentido, porque ele não matou pelas causas políticas, matou por uma causa inteiramente pessoal. Ele é preso pelas, pelo governo da Ilíria, etc. E lá fica. Aí tem o começo e o fim que eu vou contar agora. Em 1945, já terminada a guerra. Uh, o Partido Comunista descobriu quando, depois da morte do Hedderer, descobriu que a política que o Hedderer defendia era exatamente a política que a União Soviética recomendava. Mas como eles estavam sem comunicação com a União Soviética por causa da guerra, eles não tinham sabido disso. Então o Hedderer vira um herói, vira um grande herói, e o Partido Comunista não sabe o que fazer com Hugo. Então uh, é oferecida a Hugo uma oportunidade. Você diz que você matou por ciúmes, o que é verdade, tira todo o caráter político da morte e você é reintegrado no partido. Sabe, mas você tem que decidir isso até hoje à meia-noite. Fala, não, eu não vou renegar o que eu fiz. E claro que ele é morto. Você tem vários temas do Sartre. Um dos temas é: você é o que você fez, você não renega o que você fez. Então, embora a ação tenha sido uma ação de anticlímax, não mais por razão política, mas por. A, a, Ciúme, ele não vai dizer isso porque isso seria renegar o ato dele, renegar a ação. Seria dizer, eu não fiz o que fiz. E isso é uma coisa para Sartre inaceitável. Mas o ponto principal mesmo é a questão do Hedera, que é o personagem que fala de política. E aí nós temos essa coisa curiosa, porque Sartre, o, o existencialismo todo, ele parte do indivíduo. é parte da existência do indivíduo, que é, um, que é inescapável. O, o, o Sartre queria muito associar o existencialismo ao marxismo, mas fazendo com que o existencialismo desse todas as mediações para não falarmos só em classes sociais, para não pensarmos no ser humano como um detalhe, para não pensarmos que o importante é, é, é o que você está fazendo objetivamente, Uma, algo muito comum no comunismo que era subjetivamente você está defendendo, vamos dizer, o meio ambiente objetivamente você está desviando o foco da luta de classe, que é o principal. Então, objetivamente, são é um contra-revolucionário nós temos que matar você. Então, para Sartre, o elemento do, do, do uh, existencialismo aí é o, mal comparando, mas acho talvez bem comparando, é o que vai depois, na Tchecoslováquia, durante a primavera de Praga, em 1968, ser chamado o socialismo com o rosto humano. É isso que seria, quer dizer, é o socialismo existencial. Socialismo existencialista poderia ter se dito, talvez. É por isso que o Hederer é um personagem importante, porque ele ensina como você lida com a política. A política tem sempre um grande inimigo, que é a moral. Quer dizer, por melhor que seja a moral, a moral não dá conta da política. Talvez seja bom aqui fazer um pouco de alusão ao Max Weber. O que é a ética do cientista? O compromisso com a verdade. O que é a ética do político? É o compromisso com as consequências dos atos. Um político não pode simplesmente uh, dizer o tempo todo a verdade. Ele precisa ter as consequências dos atos em mente, porque dependendo do que ele disser, pode ser catastrófico. Maquiavel nunca disse que os fins justificam os meios. Essa frase não é dele. Essa frase lhe foi atribuída por seus inimigos uh, da Igreja Católica. Mas há um sentido na política em que você faz um cálculo de custos e benefícios. E esse cálculo de custo-benefício significa que, para atingir determinados resultados, você tem que fazer, eventualmente, sacrifícios em tais ou quais coisas. Eu poderia citar o fato de que, na Segunda Guerra Mundial, os norte-americanos negociaram com a máfia para facilitar o desembarque das tropas aliadas na Itália. E um dos preços disso foi libertar vários mafiosos da cadeia nos Estados Unidos e mandá-los de volta para a Itália, onde viveram até o fim da vida em condições bastante favoráveis. Eu penso que o homem privado segue os valores como se fosse um político. Nós estamos provavelmente avaliando o tempo todo vantagens e desvantagens que as nossas ações vão nos trazer. Eu não creio, que a, não acredito que as pessoas cometam um assassinato por facilidade, só porque vai lhes trazer uma vantagem. Mas há muitas ações em que as pessoas escolhem uma atitude que não é totalmente ética, simplesmente porque ela é mais vantajosa. Quando um jornalista tem que assinar uma matéria, ou fazer uma matéria que contraria seus princípios e contraria eventualmente a própria verdade, e. Faz isso para, porque, enfim, tem uma família, tem filhos pequenos, tem contas, etc. Então, isso é o mesmo cálculo do político. Acho importante frisar isso, porque quando nós falamos do político, estamos falando de, dele de alguém com quem nada temos a ver. Eles são muito parecidos conosco talvez em escala sejam muito diferentes, mas nós estamos constantemente fazendo essas avaliações. Que é o ponto que talvez também eu discorde um pouco de Sartre, porque ao falar da política, ele não coloca essa atitude frequente na espécie humana como um todo, que é você avaliar vantagem e desvantagem e em função disso, a ética ser um valor sim, mas não ser o valor decisivo, o valor sempre, tanto que Weber não contraponha, eu defendo Weber, é que é o Cientista só que tem esse compromisso e é com um valor ético específico que é a verdade, não é nem o bem, é a verdade. É um compromisso que tem aqueles que são cientistas em qualquer área que seja, inclusive nas humanas, com a, a verdade e não sacrificarem a verdade a seus preconceitos, o que também não é fácil. Vocês veem no, no, no cenário conturbado do Brasil quanta gente deforma os fatos com os quais lida para fazer passar uma imagem que já está na sua ideologia. Isso temos de todos os lados, não é um lado apenas que faz isso. O cientista ele se compromete apenas com a verdade e já é um compromisso muito grande. Isso não quer dizer sequer que ele seja comprometido com o bem. É uma coisa é você ser contra, outra coisa é você calcular quantas pessoas civis, na grande maioria, o que é um horror, morreram em Hiroshima e Nagasaki versus quantas pessoas morreriam no caso de uma invasão terrestre do Japão que demorasse meses matando multidões, não só de soldados dos dois lados, mas de civis japoneses. Então, essas são as questões difíceis. Essas são, e aí eu falo, em meu nome, pessoalmente, as grandes questões éticas. As grandes questões éticas não são essas, essas fáceis, às quais respondemos com mentira, sabe, dizendo: "Queremos abolir a corrupção no país, mas queremos também que a nossa corporação ganhe horrores. Queremos que ela ganhe uma comissão do que a, seja devolvido" A, ao Estado brasileiro. Então isso não é exatamente ética, então é melhor ter questões éticas duras colocadas na mesa para que a gente as escuta. Eu acho que a, essa peça coloca muito bem, e coloca bem essa ambiguidade que vai ser a, uma marca de Sartre por décadas e décadas, que é como você se situa em relação a um partido dos trabalhadores, o verdadeiro partido que reúne trabalhadores. Apesar de haver na França um Partido Socialista, o Partido Socialista sujou as mãos re, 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 nas guerras coloniais e sujou a mão. Se todo mundo suja as mãos, por que aquele que está lutando pela liberdade não vai sujar também as mãos? Por que só pode sujar as mãos quem está lutando pela sujeira? É o caso do próprio Partido Socialista francês. Ou para concluir com uma frase do Stendhal, no Vermelho-Negro. ao um momento em que o personagem, de, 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 do, do, o protagonista, Julien Sorel. Uh, está lendo e a hum, filha do marquês, para quem ele trabalha, Matilde de La Mole, pergunta: no que, que o senhor está tão concentrado? O que, que é o seu assunto? Ele diz para ela: o que, que deve fazer o homem que quer mudar o mundo? O que deve fazer o homem que quer melhorar o mundo? Ele deve. Os revolucionários da Itália não deveriam ter pego, saqueado todos os cofres do governo, distribuído para os homens mais podres, porque assim esses apoiariam contra a restauração do antigo regime. Danton fez bem em roubar, ou ele deveria ter roubado mais, muito mais, para promover a para que a revolução não recuasse. Danton é um grande herói da, da Revolução Francesa. Uh, então, essas questões são as questões que surgem quando você discute as mãos sujas. E são questões difíceis, são questões importantes da gente colocar para a gente entender o que é a política. No próximo bloco. Mas há muitas ações em que as pessoas escolhem uma atitude que não é totalmente ética, simplesmente porque ela é mais vantajosa. No paradoxo de Sartre. O homem está condenado a ser livre. Condenado porque não se criou a si próprio. E, no entanto, livre porque, uma vez lançado ao mundo, é responsável por tudo quanto fizer. E, para Sartre, carregamos em nós também o potencial de transformação do mundo. O homem, estando condenado a ser livre, carrega nos ombros o peso do mundo inteiro. É responsável pelo mundo e por si mesmo. Enquanto maneira de ser. Não é a rigidez de uma situação ou os sofrimentos que ela impõe que constituem motivos para que se conceba outro estado de coisas, no qual tudo sairá melhor para todos. Pelo contrário, é a partir do dia em que se pode conceber outro estado de coisas que uma luz nova ilumina nossas penúrias e sofrimentos e decidimos que são insuportáveis. É uma pergunta que veio do público, do Vitor Fernandes. E ele diz assim: com o crescimento do fascismo no Brasil, quais devem ser as pautas ou táticas que devemos tomar em defesa da democracia? Eu acho que tem que distinguir claramente o que é fascismo e o que é a direita. Não se pode dizer que a direita seja fascista, que a direita esgote o fascismo. O fascismo está na extrema direita, sim, mas há uma diferença grande que é bem colocada por Bobbio. Quando Bobbio diz, a direita e a esquerda têm em comum que defendem a liberdade. A esquerda tem um adicional que ela defende, além da liberdade, a igualdade. O, a extrema direita e a extrema esquerda, continua Bobbio, elas são contra a liberdade. Então a extrema direita não defende nem a liberdade nem a igualdade. A extrema esquerda, segundo Bobbio, defende a igualdade, mas sem liberdade. A esquerda defende liberdade e igualdade, a direita defende liberdade. Então, há uma diferença entre esses quatro pontos, mas como foco aqui a questão do fascismo, que está na extrema-direita, o primeiro ponto é a recusa da liberdade, que acho que é a grande questão. O que nós temos aí é que nós tivemos uma perda da capacidade de diálogo da sociedade brasileira. Seria importante tentar restaurar essa capacidade de diálogo. Muito difícil. Eu conheci um sobrinho do general de Gaulle, Lohan de Gaulle, é um escritor que publicou um livro sobre a fé cristã do general de Gaulle. Laurent, que é, deve ter uns seus 50 anos, ele não, não conheceu pessoalmente o tio, porque a tia, Yvonne de Gaulle, não deixava as crianças com menos de 7 anos e meio visitarem o marido dela, entrarem no palácio. Ele não foi autorizado a ir nas, nos funerais da família. Teve que construir um conhecimento de, de a partir de tudo que ele leu sobre e fez esse livro, que é um livro importante, sobre a fé cristã, porque ele fez esse livro sem partir de declarações de fé do general, mas partindo de experiências, de ações, etc. E quando o livro saiu, ele foi muito atacado por uma extrema-direita, que na França é muito pequena, mas que existe. Aí o que ele fez? Ele marcou um encontro com as pessoas e recebeu-as uma por uma, ouviu o que cada uma tinha a dizer. E depois. Uh, elas ele disse elas se sentiram aliviadas terem dito tudo para um sobrinho do general e pronto. Então, como nós podemos fazer alguma coisa assim? É essa é a questão que eu devolvo. Sabe, como nós podemos restabelecer alguma forma de diálogo que permita uh, enfim, coisas se recompõem, que voltem as pessoas a conversar. Nós estamos fazendo a prática o que a Cambridge Analítica faz fez para quem não sabe, uma empresa criada usando o nome da universidade daquela cidade, inglesa, e que fez, pegou os dados do Facebook, pegou uma fez uma coleta gigantesca de dados e pegando o que cada um de vocês, cada um de nós curte, desenhou perfis. Então, quem curte mais, digamos, vegetarianos tendem mais a votar em Hillary ou em, em uh, Trump? E a partir disso, mesmo que a pessoa não falasse de política no seu Face, uh, você podia desenhar um perfil e dizer: essa pessoa que não fala de política é um potencial eleitor do Trump. Essa pessoa você bombardeia com mensagens pro Trump. Se essa pessoa é um potencial eleitor da Hillary, você bombardeia com mensagens mentirosas, fake news em estado puro, para essa pessoa se afastar da Hillary. Por exemplo, você diz que Hillary uh, é contra os negros. É contra os asiáticos. Então isso é um perfil que é desenhado das pessoas e que a, a gente está desenhando. Você entra no Facebook vê uma pessoa comentando uma coisa, já deduz disso uma série de consequências que ela pensa que podem não ser reais. Quer dizer, isso é o que na, no, na justiça americana chama profiling, fazer um perfil. Quer dizer, você persegue, quer dizer, você tem um assalto, você pega o primeiro negro que você tiver na rua. Você está pegando a pessoa não porque tem elementos suspeitos, mas porque ele é negro. Você fez um perfil de que negros são classes perigosas, tal. A gente teria que restabelecer pontes de diálogo. Sem isso, vai ser muito difícil. E acho que também nós temos que ter coragem de ver que os problemas brasileiros não são os que cada um dos lados da discussão aponta, mas são mais complexos e mais amplos. Teríamos que também nós trabalhar um pouco melhor o que o Brasil tem que fazer. Porque o fato de nós não termos construído sequer uma autonomia, uma capacidade nossa de enfrentar os problemas, é muito grave. Também veio do público da Érica a pergunta: sei, sei que você não é evidente, mas como Depende. você vê o Brasil nos próximos 20 anos? Resolveremos nossas divergências sem confronto direto? Nós temos um caminho de, de crescente democratização no mundo nos últimos 500 anos. Esse, esse vetor, essa linha de uh, diretriz, ela se manteve, mas com enormes parênteses, em que tudo isso foi suspenso por muito tempo. Tanto com o comunismo, quanto com o fascismo, quanto com o nazismo, nós tivemos um período de grande retrocesso em termos de liberdades. E, no entanto, depois voltou a caminhar a liberdade, e mais forte do que antes. A palavra democracia ela é usada. Até mais ou menos 1940, muitas vezes de maneira pejorativa. Só a, a formação das Nações Unidas, como nome da colisão de aliados contra o nazismo e o fascismo, é que tornou a democracia uma palavra que hoje as pessoas não têm mais coragem de vituperar, de desdenhar, de ofender. Então, a popularidade da palavra democracia tem o quê? 70 anos, apenas isso. Então, e no entanto nós temos esse caminho. Então, que nós vamos superar quanto espécie? esse momento difícil, não apenas brasileiro, mas mundial. Nós, nós vamos superar isso? Não sabemos, porém, quando. Apesar da sociedade brasileira ter sido planejada para ser desigual, ter sido planejada para ser excludente ou opressora, e opressora, isso está na, no projeto de Brasil que funciona há 500 anos, apesar disto, nós tivemos um avanço na convicção dos mais pobres de que eles têm direitos, o direito a ter direitos como... Diz Bob, houve um avanço disso, ah, foram colocados a nu muitos mecanismos de corrupção, Foi muito difícil a gente uh, simplesmente dar um passo atrás nisso tudo. Então, acho que nós temos que tentar fazer uma agenda abrangente, que dê conta de todos esses aspectos e que faça um novo projeto para o Brasil. E a, esse novo projeto, acho que tem coisas de todos os lados. Ao mesmo tempo que há um pessimismo muito grande na sociedade brasileira, Uh, nós estamos tendo uma possibilidade de enxergar coisas que antes não eram vistas. E a, o encontro com a verdade, vou repetir um lugar comum, ele é emancipador. Sem enxergar a verdade, dá mais liberdade. Porque você tem que definir novas políticas, não simplesmente repetir os jargões. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. A sociedade brasileira nesse momento está muito machucada, está muito dividida. Não estou dizendo que todo mundo esteja de um lado ou de outro, porque é uma vasta parte da população que pouco se interessa por essas questões. porque tanto merece ser respeitado quanto ser criticado, porque você não se interessar nesse assunto é simplesmente você aceitar o status quo, né? Deixar que as coisas continuem funcionando como estão.